O meu trabalho é violar, e nessa foice eu nem sei pegar. E aí, amigos do Cangaço na Literatura, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo indo, né? A gente tá aqui nessa luta, quarentena, tô aqui em minha casa, vocês estão vendo aqui, ó, Maria Juriti, a placa, livros, tem um Juriti ali, então aqui, né, tem o meu cantinho pra leitura, ver minhas coisas, como diz o povo, minhas bagaceirinhas. Aqui que gosto muito, né, desse local. E venho hoje justamente para debater mais ainda um pouco sobre nossa literatura do cangaço. Enquanto nós não podemos fazer nossas viagens, nós temos inclusive muitas viagens programadas para Serra Grande, vamos voltar a Mossoró. Nós temos viagem para a Bahia, né, para o sul mesmo da Bahia, para aquela região ali de Irecê. Não sei se Irecê é sul da Bahia ou é sudoeste, vocês deixem aqui. Mas nós temos algumas coisas a debater, não, algumas não, muita coisa, tem muita coisa. A história do cangaço é muito grande e é isso que nós estamos fazendo. É, lembrem a vocês que os livros, no caso o livro do Zé Baiano, está chegando ao fim. Temos pouquíssimas cópias dele. É, gente, pouquíssimas. Está aqui, ó, o livro Zé Baiano. Quem quiser comprar os poucos que faltam, não deixem de comprar. Está aqui o número que está aparecendo na tela, você entra em contato. Esse número é exclusivamente para venda do livro. Se vocês quiserem comprar ou quiserem alguma informação, no caso, dar alguma sugestão, alguma coisa, deixa aqui nos comentários do nosso vídeo, né, do programa, que é muito importante. Uma outra coisa que eu gostaria muito de pedir a vocês é, por favor, se inscrevam no Cangaço na Literatura. Eu tô pedindo mesmo, a gente tem que pedir. Quanto mais pessoas aqui, mais pessoas alcançadas pra gente dar sugestões, dar ideias. E vejam aqui na tela, gente, ó, 60%, aqui tá aqui um número exato, dos que assistem aos programas aqui produzidos pelo Cangaço na Literatura, não se inscrevem, ou seja, não são inscritos aqui no canal. Assistem por assistir, para dar dislike, para ver, ou apenas distração mesmo. Então, assim, eu tô pedindo a vocês, deixem seu like, deixem seu coisa. Se vocês... Ah, professor, não tô recebendo notificações. Tem uma dica interessante que eu vi lá no Djalma Sabido. Quero mandar um abraço aí para nosso querido amigo Djalma. Do Vai Lá Sabido também, gosto muito. Sorri, né, gente? Eu dou tanta risada com narrando a cena. E o que é que acontece? Ele disse, olha, tá tendo esse problema tal de receber notificação. Então você sai do canal, vai lá, se inscreve novamente, marca o sininho. Mas sai e volte, viu? Não vá sair e ficar, não. Aí você vai e coloca o sininho lá pra ficar recebendo as notificações. Gente, livro não falta de jeito nenhum para a gente debater. Até o mesmo livro, outros trechos são muito interessantes. Algumas pessoas vêm me pedindo muito. Faz um programa sobre Sabino, faz um programa sobre Sabino, algumas coisas. Nós pretendemos ir lá fazendo Pissarra. É muito para a gente, assim, é muito longe para ir, mas já fomos a lugares mais longe. Nós queremos falar mais sobre Sabino, tentar localizar parentes, tentar ver como está o andamento de um possível livro sobre Sabino, que eu ouvi falar aí, falaram um pouquinho, né? Eu não tenho ideia, assim, concreta sobre isso, mas me falaram que estavam pensando em fazer um livro sobre Sabino, e tem total apoio aqui do nosso Cangaço na Literatura. Lembremos que nós temos total apoio.
Só mostrando a você, gente, olha que raridade aqui. Marinês e sua gente. Meu benzinho, ó. Tá aqui, tem uma música linda pra caramba. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, que é Rei do Cangaço, que é um xaxado do Onildo Almeida e o Agripino Arueira. Vocês conhecem esse disco? Gente, conheçam mesmo. Deixa eu colocar isso aqui. Então, vamos lá. Como toda semana, não vou deixar de enrolação aqui, né? Mas é bom bater um papo aqui com vocês, conversar com vocês. É como se fosse uma live aqui, não é? Então, se inscreve, divulga, traz mais gente aqui pro nosso canal Cangaço na Literatura, que é muito importante. Hoje eu venho aqui para indicar dois livros incríveis. Ó, tem o Quebra-Quilo, tá aqui, livraço, livraço mesmo, o Quebra-Quilo, A Revolta dos Matutos contra os Doutores, Jofili, aqui, gente, vai, foca o Zé. Tá aqui, gente, pra vocês verem, é um livro fantástico. Ele foi um dos livros mais importantes, se não o mais importante, pelo menos na minha opinião, pela quantidade de informações que este livro traz de forma primária. Lembre que nós estamos debatendo muito aqui informações e livros com informações primárias, que eu acho que é um dos pontos mais importantes e interessantes. E eu gostaria muito, muito, olha, gente, aqui, ó, autografado pelo próprio autor, né? Tá aqui, que não vai focar. Mas tá aqui autografado pelo querido amigo Antônio Francisco de Jesus, o Saracura. Vocês conhecem esse livro aqui? Vocês conhecem? Gente, tem texto aqui sobre o cangaço. Saracura, pra mim, é uma inspiração na pesquisa. Ele quem me incentivou a construir biografias. Eu não tinha muita vontade de fazer biografias. E o Saracura, cara, você consegue enxergar a alma das pessoas. Você vê de forma mais profunda. Começa a pesquisar aí biografias. Escrevemos o livro do Joãozinho Retratista e etc. E inspirado nesse livro aqui do Saracura, né, da literatura regional, eu fiz um livro chamado Maniçoba, porque é chamado de Mandioca. Maniçoba, que é um livro de contos meus, de crônicas, foi inspirado justamente nos Tabaréus do Sítio Saracura. Se vocês quiserem comprar esse livro, tá bem baratinho. Vocês entrem em contato pelo número que está aqui na tela e eu vou encaminhar justamente, diretamente, para vocês comprarem esse livro. Mandando um abraço aí para o professor Pereira. Pereira, abraço, meu amigo. Saudade de você aí, de a gente se encontrar nesses eventos aí da vida e tudo mais. Quero mandar um abraço aí para o meu amigo Aderbal Nogueira, né? Grande Aderbal, aí com um grande trabalho aí, fantástico, fantástico mesmo. Nos últimos tempos, o canal do Aderbal mesmo vem trazendo aí uma série de entrevistas com a Luitgard, que é, gente, incrível, né? É uma lenda, a Luitgard é uma lenda. Vivo, assisti tudo, deixei lá meu like e se inscreve também lá no canal dele, vale muito a pena. Hoje nós vamos estar fazendo leitura aqui de Lampião em 1927, A Marcha dos Bandidos, Luiz Ruben. Luiz, tá aqui. Luiz Ruben, Luiz que eu já conversei com ele, se vocês não estão por dentro, nosso Cangaço na Literatura está produzindo uma série de livros que vai contar um pouco sobre a história geral do cangaço. O primeiro volume será sobre cabeças cortadas, sobre pena de morte dentro e fora do cangaço, no caso dentro desse contexto do cangaço, mas também em alguns casos que foram fora do cangaço, tem uma relação indireta com eles, vocês vão entender depois por quê. E nós vamos falar em outros volumes sobre subgrupos, principais bandos, subgrupos, o cangaço pós-Lampião, o que aconteceu com os remanescentes do cangaço. Nós vamos falar sobre isso, nós vamos debater, ou seja, a princípio nós estamos pensando em 5 volumes. A princípio nós estamos pensando em 5 volumes caudalosos, livros grossos, cada um. E com o tempo nós vamos ampliando essa equação aí. Vocês gostaram? E aí eu conversei com o Luiz Ruben para
para ele prefaciar. Eu gostaria muito que ele prefaciasse esse volume 1, já que ele escreveu um livro com o Antônio Amauri, que é Lampião e as Cabeças Cortadas, que é um ótimo livro também, serve como indicação. Na página 13 do livro Lampião em 1927, A Marcha dos Bandidos, nós temos justamente o seguinte. O jornal, sábado 1º de janeiro de 1927, Recife 31. Tudo leva a crer que o banditismo ficará extinto. Ou pelo menos grandemente atenuado graças às providências do novo governo na sua manifestação pelo Interland nordestino. Interland é interior, né? Interland, né? No caso, terras de dentro, interior. Acho que é mais ou menos isso. O governador de Pernambuco, ativamente, engraçado que esses anglicismo, né? Interland. O governador de Pernambuco, ativamente auxiliado pelo chefe de polícia Eurico Souza Leão, tem tomado enérgicas medidas repressivas junto, cujos resultados principiam a evidenciar. Já os grupos chefiados por Lampião e Sabino, perseguidos com afinco pela polícia pernambucana, viram-se coagidos a abandonar nosso estado, homiziando-se no Ceará. O governo Estácio Coimbra, no seu programa do governo, tem como um dos pontos capitais a extinção desse terrível mal social. Demorou muito, viu, para se extinguir, se é que se extinguiu. O correspondente do jornal, tendo o jornal, é com O maiúsculo, no caso é o nome do jornal, tendo ouvido o governador a respeito das medidas a serem postas em prática contra o banditismo e também acerca de uma conferência que venha a se realizar nessa cidade sobre o assunto. Este, apesar de infeso, por princípios às entrevistas, referiu não obstante ao representante do jornal que, na sua opinião, o banditismo é menos um caso policial do que um fenômeno de retratamento individual e coletivo. Fenômeno que, com caracteres endêmicos, surge no interior do nosso país, extinguindo-se aparentemente para recrudescer mais tarde, exigindo, por isso, cuidados permanentes e vigilância desveladas dos governos. Acentuou o senhor Estácio Coimbra, que, ao convocar a recente conferência dos chefes de polícia, visou acordar em um conjunto de providências eficazes para a repressão do banditismo, toda baseada num meticuloso problema da ordem pública no sertão do Nordeste. Acha o governador que, pela contiguidade territorial dos estados que se fizeram representar a conferência, o problema é o mesmo para todos. A índole agreste, a educação rudimentar, os costumes iguais, a identidade de tradições de origem fazem dos filhos dessas unidades da federação tipos únicos pela formação étnica, pela influência do meio em que nascem e crescem desde criança, afeitos ao uso das armas, praticando os crimes naturalmente graças às condições de semibarbárie que são as da sociedade sertaneja nordestina. Essas condições, no longo trintênio de regime republicano, olha, gente, permaneceram inalteradas. O sertão tem sido descurado pelos governos que lhes proporcionam nem instrução, nem assistência. Mudou? A falta de transportes e o regime nefasto dos mandões políticos que imperam numa zona vasta, regime que é maior responsável pelo desenvolvimento do banditismo que abordam e protegem. Essas ideias o governador já teve ocasião de expandir por ocasião da conferência dos chefes de política. Segundo informou ao correspondente do jornal, ficou resolvido que cada estado, além de guarnecer as suas fronteiras, fornecerá um destacamento de soldados escolhidos para cooperar com a força volante do estado de Pernambuco, obedecendo todos ao comando do major Teófanes Torres, chefe das forças pernambucanas, por ser este estado o teatro das operações. Pernambuco, gente, Pernambuco, o berço. Ficou também resolvido que as forças de um estado lançada em
perseguição dos bandidos poderão livremente penetrar nos limites territoriais dos outros estados partícipes da conferência. Ou seja, eles podem atravessar as fronteiras. Terminando, o governador informou ao representante do jornal que o major Teófanes Torres comunicou por telegrama ao governo que o grupo chefiado por Lampião e Sabino, acossados por suas forças, abandonaram o território pernambucano, localizando-se no estado do Ceará. Aí vem aqui uma outra matéria. Jornal do Recife, sábado 1º de janeiro de 27, mesmo dia. De acordo com o despacho que mais abaixo inserimos, vem os nossos leitores que o banditismo entrou em um fraco período de declínio. Na sua opinião, em 27, acho que 27 é houve uma mudança aí, de uma primeira fase para uma segunda fase do cangaço, logo após ali os casos de Juazeiro, os casos de Serra Grande e tudo isso. O que é que vocês acham, gente? Ó, Lampião, perseguido pela polícia de Pernambuco, fugiu apressadamente, entrando no território cearense. A nossa polícia também continua no encalço daquele bandido. O convênio negociado entre as polícias dos estados assolados pelo cangaço constituiu um círculo de ferro em derredor dos famigerados bandoleiros. Agora, os sertões voltam à paz no trabalho recompensador. O cangaço vinha arrasando a vida no interior do estado, avultando-nos aos olhos dos povos civilizados. De Vila Bela, atual Serra Talhada, né, gente? Recebemos do nosso correspondente o despacho seguinte. Vamos lá? Vila Bela, 30 de dezembro, no caso, de 1926. O grupo chefiado pelos bandidos Lampião e Sabino, fugindo da ação da nossa polícia, atravessou a zona do Pajeú em nosso estado pelo interior das Caatingas, viajando durante a noite até que conseguiu a fronteira do Ceará, tendo passado pela madrugada de ontem na povoação de Macapá. Acho que Macapá é Jati. Daquele estado com destino à zona do Cariri. Gente, corrijam aqui, por favor, se vocês sabem. Macapá, né, gente, Jati, é um forte reduto do Dr. Ioiô Maroto, da família Pereira, que se diz inimigo dos bandoleiros. Foi o único a iludir a boa fé do governo, pois que os bandidos ali não sofreram a menor hostilidade. As forças pernambucanas vão na pista daquele bandido, tendo seguido ontem daqui o major Teófanes Torres Ferraz, no sentido de engrossar o contingente que anda no encalço do referido grupo. Os bandoleiros evitam a todo transe o encontro e fogem das forças. Os sertanejos estão confiantes, né? Trechos aqui do correspondente. Por fim, terceiro aqui. Por fim, prestem atenção, Jornal Pequeno, segunda-feira, 3 de janeiro de 27. Lampião reina tranquilamente no sertão de Pernambuco. Lampião e seus cangaceiros, perseguidos tenazmente pela polícia desse estado, abandonam nosso território, se esconde, no Ceará. A pressão de quatro fazendeiros protetores de Lampião, o padre Cícero Romão, oferece os seus serviços ao governo de Pernambuco. Hoje, graças à campanha iniciada pelo atual governo do estado e diretamente orientada pelo ilustre Dr. Eurico de Souza Leão, chefe de polícia, os nossos sertões já se encontram livres dos terríveis grupos de Lampião que tanto males têm causado à pacata população daquela zona. Assumindo a chefia da segurança pública, aquela autoridade logo fez remeter para toda a região, frequentemente assaltada pelos bandoleiros. Uma numerosa força com ordens terminantes de dar-lhe combate sem trégua. Lampião e o seu grupo a princípio ofereceram às nossas forças forte resistência, mas finalmente foram cedendo aos poucos devido à violência do ataque, deixando sem vida no campo da luta dois dos seus mais perigosos elementos. Antônio Ferreira, irmão de Lampião, Manuel Marcelino, vulgo Bonde Veras. Manuel Marcelino fazia parte do grupo dos Marcelinos, gente? E aí, deixem seus comentários aqui. Rechaçados em frequentes encontros, demandaram os bandidos pela fronteira do Ceará, sempre perseguidos pela polícia pernambucana, sob o comando do major Teófanes Torres.
transpondo a fronteira, estiveram em Jardim e daí seguiram para a Serra do Mato, onde atualmente se encontra. O engraçado é que os repórteres sabiam onde o bando estava, todo mundo sabia onde o bando estava, saía no jornal dizendo onde o bando estava, mas... E a polícia sabia? Por que a polícia não sabia onde eles estavam? A nossa polícia, de acordo com o convênio, é... estabelecido entre os estados do Nordeste, entrou em território cearense, a fim de não perder-lhe o rastro. Acham-se, pois, a caminho de Juazeiro. Isso em 27, viu, gente? Segundo fomos informados, a polícia cearense também teve ordem para ir de encontrar os bandidos, que é bem possível em breve se vejam cercados pelos seus perseguidores. Ontem, tá terminando, viu? Ontem chegaram de Vila Bela presos e devidamente escoltados quatro fazendeiros ali residentes que são tidos como agenciadores e protetores de Lampião, os coiteiros. Com fundamento, adiantamos que os mesmos foram recolhidos à penitenciária e detenção, estando sendo ouvidos pelo doutor chefe de polícia em demorado interrogatório. Soubemos com segurança que o padre Cícero Romão, a maior influência política dos sertões cearense, acaba de hipotecar seu inteiro apoio e solidariedade ao povo pernambucano pela campanha que está empenhado contra os bandoleiros. Ah, o padre Cícero não era amigo de Lampião? Não era o maior coiteiro de Lampião? Não era aquela coisa? E por que que aqui ele está mostrando que está ao lado do governo? Não sei. Esse é um debate que a gente abre aqui no Cangaço na Literatura, gente. Um livraço, para quem não viu, Lampião em 27, A Marcha dos Bandidos, de Luiz Ruben. Quero mandar um abraço, deixar aqui, ó. Gente, é um livraço. Pra vocês terem uma ideia, são 518 páginas de pura reportagem de época. É transcrição dos jornais da época. Informações incríveis. Esse início aqui do livro, que é o início mesmo que eu acabei lendo para vocês, fala justamente sobre essa guerra que estava existindo dentro do sertão. É uma guerra, gente. Se vocês acharem que foi uma coisa assim, mais ou menos, é porque vocês não leem muito. Eu acho que eu li esse livro aqui quase numa sentada, tipo assim, não entendam mal. Uma sentada mesmo que a gente fala aqui, justamente, sentei, comecei a ler, parava ali, mandava uma mensagem para Luiz, via uma coisa interessante, citava para ele. O Luiz Ruben é um grande amigo do nosso Cangaço na Literatura e vamos continuar sempre divulgando seus livros, incentivando para que mais e mais e mais ele venha a produzir. Também vocês que estão aí, pensam em produzir livros, produzir matérias, produzir textos, debater aí nas redes sociais sobre cangaço. Gente, vamos debater e também aqui. Então, esse é o nosso Cangaço na Literatura, debatendo aqui, lendo trechos de livros aqui, desde a residência aqui na quarentena, e é isso. Também tem uns dois dias mesmo, tô com o corpo mole, né, tô resfriando, mas calma, não é, eu acho que não, né, mas eu tô resfriando mesmo, tá tudo entupido mesmo aqui, e o corpinho mole, mas hoje eu acordei melhor um pouco, e espero que vocês também estejam melhores. Deixem aqui nos comentários o que vocês querem que eu debata, que traga aqui para vocês. Lembramos que nós só praticamente trazemos informações primárias, né, gente? Nós não vamos trazer assim informações. Geralmente, matérias de jornais, livros da época, falar um pouquinho aqui. Não é isso, gente? Valeu, tchau. E o pessoal me perguntou muito essa semana. Gente, isso aqui, ó. Ó, acho que eu... Ó. Olha, cheira aí, vá. Cheire. Cheiroso, ó. Charisma. Valeu, gente. Tchau. Um cheiro. E até mais.